say you say it like that. If I hate you, then find someone new. Hey, baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E aí, vocês estão bom? Comigo tudo certinho, graças a Deus. Graças a minha Nossa Senhorinha aí. Tudo na Santa Paz. Olha, gente, solzinho aí hoje, olha. Tá um ventinho. Previsão é de chuva. Tá um vento aqui que eu acabei de limpar a casa lá, sexta-feira, né? Acabei de limpar a casa e fechar toda a janela. Tá voando tudo lá dentro já de novo, né? Mas... vamos torcer que não, a previsão é para dar umas pancadas de chuva durante a noite só. Vamos torcer e rezar que amanhã, sabadão, dia 19, não chova, que esteja aí esse solzinho aí, né? Pra gente poder aproveitar lá o Conexão Truck Fest que vai estar rolando amanhã lá em Papanduva, né, galera? E eu tava nos corre aqui até agora aí pra cima e pra baixo, né, gente? E agora, claro... como nós vai estar lá amanhã participando junto com uma galera massa aí, né, gente? Hora de dar um grauzinho no Lacoste, né? Coitadinho, tá precisando de um banho. Eu falei, tomara que não chova. Porque daqui de casa até lá no motoclube onde vai ser o evento, mela o caminhão inteiro, né? O asfalto aqui, a BR aqui tem muita lama, né? Por causa dos caminhões de mato aí e tal, isso. Entradinha que tem ali do pessoal saindo, ele acaba melando tudo, né? Tomara. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu tava puxando a mangueira aqui. Eu já dei uma esguichada por baixo no Lacoste aqui com a VAP, né? Chassis dele aqui por baixo aqui. Já andei dando umas esguichadas. Na dois eixinho, a dois eixinho eu já lavei. Lavei assim, modo de dizer, né, gente? A dois eixinho eu já esguichei ela só também, ó. E passar aí num pretinho aqui também nos pneus, ó. Eu fui sair aqui hoje de manhã aqui. E acabou que tava mó barro. Agora já enxugou aqui, né? Mas tava mó barro aqui. Sujei tanto os pneus dela aqui. Ó, até tá com as tampas baixas aqui ainda, ó. Olha. Olha o poeirão que tá, gente. Tinha lavado já lá, ó. Tem que fazer, né? Deixar pra amanhã cedo, antes de nós ir pra lá, passar um pano. Porque tá dando mó poeirão com esse vento aqui, né? Tem que fazer. Aí à noite pega até todo aquele sereno. Agora o problema é que é assim, ó. Ela tá limpinha, ó. Só que aí, o vento vai me carregar, galera. O que que acontece, né, gente? Dá aquele sereno durante a noite, que nem agora tá essa poeira aqui. Dá aquele sereno, amanhã amanhece como se tivesse tudo sujo, né? Mas tenho que lavar hoje, né, gente? Como eu falei, ela já tá lavadinha aqui. Agora eu vou lavar o Lacoste, né? E vou botar ela pra dentro do barracão o que caber, né? Mas mesmo assim... E aí, vocês vão me perguntar agora, deixa eu mostrar pra vocês aí, ó. O que que tá em cima do dois eixinhos, né? O azulão aí, ó. Também, gente, ó. Tá grosso de poeira, ele tava limpinho, já tá todo cheio de poeira, né? Mas não tem o que fazer, amanhã tem que passar um paninho nele lá na hora, né? Aí botemos ele aqui em cima. Agora tem que terminar de calçar tudo ali, amarrar, né, gente? Vai dar aí, ó. Glitcho. Deixa eu ver se eu clareio mais aqui, ó. Tá, eu até deixei as tampas baixas aí. Agora eu tenho que fechar as tampas aqui, né? Mas vou primeiro lavar o Lacoste aí, né, gente? Aproveitar esse solzinho aqui, o calor, né? Tá pra nós fazer de calção aqui, né? Ô, saudade desse calorzinho bom. Você tá doido? Bom, Mica, por que que o azulão tá lá em cima? Eu vou fazer mistério pra vocês assistirem até o final do vídeo. Se liga aí, ó. Olha, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui que eu mandei fazer, ó, bonitinho, né? Peguei umas madeirinhas que eu tinha aqui, ó, mandei fazer o toquinho de corda que tinha arrebentado, mandei fazer, ó, umas cantoneirinhas. Agora sim, temos cantoneira pra fechar a carga inteira, né? Eu tinha 14 lá, mandei fazer mais, tem mais 12 aqui, né? Tem umas sobrando, né? Aí, ó, essas aqui ficaram mais grossinhas também pra ser mais firme. Devagarzinho nós vai ajeitando. Conforme for quebrando aquelas lá, nós vai arrumando aqui, ó. Aí, ó, show de bola, ó. Né? Eu nem coloquei lá na carreta ainda. Acabou que eu nem coloquei lá, nem ajeitei. Tá amarrada lá no estirpe.
Só já digo assim, as velhas, né? Que eu coloquei de volta lá. Amarrei lá. Que daí aquele dia tava dando uma organizada aqui em cima da carreta aqui. Tirei elas de cima e já aproveitei, né? As outras tá aqui. Acabei deixando essa pilha de madeira aqui, né? Isso aí então. Gente, vocês estão vendo que o clima já mudou, né? Tava um sol, já deu uma bruscada, tá um vento. Olha aí, já tá umas nuvens, já tá meio se ajeitando pra chuva lá, ó. Você tá doido. É. Mas vamos ficar aqui de dedinho cruzado, torcer que São Pedro esteja ao nosso lado aqui, que não chova, né? Senão, eu nem sei se eu vou passar pretinho hoje aqui no Lacoste. Tô pensando ainda, eu terminei de lavar ele aqui, nem sei se eu vou passar. Tô esperando uma secada nesse barro, porque se eu mexer com ele aqui, vai se eu acabar sujando os pneus, né? Então, só vou tocar ele mais pra trás aqui, deixar ele no lugarzinho aqui, dele mesmo aqui, né? Deixar ele mais pra baixo aqui um pouco, passar um arzinho lá dentro da cabine. Agora eu já erguei as tampas ali, né? Aí, ó. Agora. Só. Tá feio aqui, né? Vamos ver se eu crio coragem. Tem que passar um pretinho nos pneus do Monza aí também, ó. Nem aparece, ó, mas tá. Ó. Passar um pretinho nos pneus dele aqui também. Pra ficar mais bonitinho. Né? Tava até animada de dar uma pintadinha nessas rodas aí, mas. Deixa assim mesmo. E spray, como vocês lembram, né? Que eu tinha passado com spray, ó. Você lava, ele já sai, não adianta. Tem que ser com a tinta boa mesmo, né? Tinta certa. E o Lacoste tá aqui, ó. Lavadinho, ó. Só os pneus sujos mesmo. Mas eu não costumo. Eu não costumo, ó, esfregar os pneus, gente. Eu costumo, eu só dou uma. Jogo uma água mesmo nos pneus e passo pretinho por cima da sujeira, né? Aí. Cadê os machistas de plantão agora para dizer que não se passa pretinho em cima do pneu sujo, Mica? Cadê? Não, mas eu faço assim, eu passo pretinho em cima da sujeira mesmo. Né? Fica bonito igual, fica pretinho ali, passo duas mãos, fica bonitinho igual, né? É o que falta aqui agora, então, gente. Eu quero ver se dou uma. Me animo também de dar passar uma massinha, dar uma polidinha nas rodas, mas não sei, viu? Tá batendo a canseira e tá batendo a preguiça também aqui, né? Você tá doido. Bom, gente, antes de eu encerrar o vídeo pra vocês aqui, então, como eu tinha falado, mistério, por que que o azulão tá lá em cima da dois eixinho? Tchan, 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 tchan. Ah, eu não vou contar. Não, não, não. Eu vou deixar pra mostrar pra vocês no próximo vídeo por que que ele tá em cima da carreta, né? O que que aconteceu agora? Vou. Aguardem no próximo vídeo aí, que no próximo vídeo eu falo pra vocês por que que o azulão tá lá em cima da dois eixinho. Já vocês curiosos pra vocês assistirem o próximo vídeo. Você tá doido. Gente, antes de encerrar, rapidinho, lembrando vocês da nossa ação entre amigos do Pix Premiado. É, são três prêmios. Primeiro é R$ 1.500, o segundo R$ 700 e o terceiro prêmio R$ 400 no Pix. Valor do bilhete, 5 pila ou 3 bilhetinhos por 11. Lembrando que quanto mais bilhetes vocês comprar, mais barato fica e mais chance de ganhar, hein? Se liga só. Como que faz para adquirir? Só chamar nesse WhatsApp que tá aqui no cantinho do vídeo, tá no comentário fixado e tá na descrição do vídeo também. Só chamar lá que a gente tira qualquer dúvida de vocês. Beleza? Conto com vocês, galera. Bora fechar mais essa aí? Fiquem todos com Deus, então. Papai do céu abençoe cada um de vocês aí. Tudo de bom.